Olá pessoal, 428 Gara, de sua revista virtual de miniaturas. Hoje eu vou estar fazendo um vídeo para vocês mostrando a minha coleção de Fuscas na escala 1x64, tá? Bom pessoal, agora eu vou começar a contar um pouco a história deles, falar um pouco sobre eles, tá? Mas antes de começar o vídeo aqui oficialmente, eu gostaria de agradecer alguns inscritos aqui do canal, né, e que estão sempre aí marcando presença nos vídeos, nos comentários, né, que é o Raoni Coleções, né, é também o Auto Mini Discovery, se eu não me engano, e o Garagem Miniaturas Diecast, tá? Então, meu agradecimento a vocês três, Raoni, Garagem Miniaturas Diecast e Mini Auto Discovery, tá? Estão dando bastante força aí pro nosso canal, nos comentários, tá? Bom, pessoal, então vamos começar o nosso vídeo aqui. Vamos começar, então, por esse primeiro Fusca aqui, que é um custom, né? É um Fusca custom da própria Hot Wheels. Ele saiu na mainline do ano passado, se eu não me engano, tá? E eu fiz aqui nele como se fosse um hot look, né? Dei uma desgastada aqui na pintura, né? Uma desgastada aqui em cima. Ele já era meio hat, né? O visual dele ficou mais um pouco, tá? Atrás aqui, eu não me lembro se eu cheguei a pintar esses dois escapamentos, tá? Mas as rodas eu troquei. Essas rodas aqui não são originais. São rodas de uma série de miniaturas que saiu, que era do filme Carros, tá? Que eu peguei uma daquelas rodas e coloquei aqui nesse Fusca, então ele ficou com rodas vermelhas, tá? E se você conseguir olhar o interior dele, ó, vamos virar ele aqui, você vai ver que eu pintei ali os bancos dianteiros de vermelho, tá? Então ficou bem bacana esse Fusca Hot Rod aí, tá com a janela dupla também, é aquela, o famoso Fusca Split Window, né? Que é aquela janela dupla dos primeiros Fuscas, né? Que saíram. Ficou bem bacana, tá? Vamos então agora para os da Hot Wheels, que o pessoal adora aí, os Fuscas da Hot Wheels. Vamos começar então por esse custom que eu fiz. Esse custom, ele foi inspirado aí no Fusca Herbie, né? Daquele filme Se Meu Fusca Falasse, né? Chegou a sair da Hot Wheels essa miniatura do próprio Herbie, né? Porém, eu não consegui encontrar nenhum exemplar que tivesse um preço legal para comprar. Todos eles aí estão custando praticamente os olhos da cara, né? Então, eu coloquei a mão na massa aí e fiz o meu próprio Herbie, né? Podemos dizer, né? É claro que não está totalmente igual o Herbie, vocês podem perceber, tá? Mas foi inspirado no Herbie, tá? Essa miniatura, tá? Eu coloquei pneus de borracha nela, tá? Coloquei essas lanternas dianteiras aqui que foram feitas de peça de armarinho, tá? De loja de armarinho que você compra. Isso aqui é peça de costura, de decoração de roupa, enfim, né? Isso aqui você encontra em qualquer loja de armarinhos aí de São Paulo, né? No caso, esse Fusca aqui, antes de ir pro próximo, ele vinha com a janela oval, tá? Porém, não era mais a janela partida ao meio, tá? Não era o split window, né? Então, é um Fusca aí 54, tá? É essa réplica aqui da Hot Wheels, tá? A outra réplica também é da Hot Wheels, é um Fusca preto, tá? Que vinha aí com os decalques que eu particularmente não gostava, tá? Removi esses decalques e fiz aqui o detalhamento aqui da lateral dele em prata, né? Fiz o detalhamento aqui da tampa dianteira,
né? Coloquei essas rodas com pneu de borracha que eu particularmente acho muito bonitas, né? Coloquei também, eu detalhei aqui as lanternas traseiras e a placa, tá? Também tá detalhada, tá? É um Fusca que eu gosto muito da Hot Wheels. É um modelo realmente bem bacana, bem legal mesmo essa miniatura de Fusca, tá? Bom, pessoal, então agora vamos então para os Fuscas aí da Kingsmart, tá? Os Fuscas da Kingsmart, eles na verdade não eram, vamos dizer, eles não eram miniaturas premium e nem semi-premium, tá? Eles eram miniaturas que eram chaveiros, tá? Pois é, parece loucura, né? Mas eram chaveiros, né? E por sinal, eles são bem detalhados, tá? Como chaveiros, né? Então ele tinha uma argola que ficava presa aqui na parte traseira, tá? Com o negócio para colocar a chave, tá? Para você colocar a chave da sua casa e tudo, né? E eu falei, puxa, essa miniatura tá muito bonita para ser só um chaveiro, né? Arranquei, falei, não, vou colocar essa miniatura na minha coleção, tá? Então, o Fusca Kingsmart, esse daqui no caso ainda vem, ele é saia e blusa, né? Ele vem aqui com essa lateral branca e o resto é um verde bem clarinho, uma cor de época, tá? É um modelo 1967, tá escrito ali, tá? É, tá realmente assim uma miniatura bem legal, bem bacana, tá? A única coisa que realmente tá faltando nessa miniatura é o quebra-vento, tá? Que os modelos 67 tinham. Mas de resto ele tá nota 10, tá? O 67 também vinha com os piscas, né? Nos paralamas, né? Também tá fiel, tá? Tá bem bacana mesmo essa miniatura aqui da Kingsmart, tá? Vamos para o nosso próximo Kingsmart, que é esse preto, tá? É uma outra miniatura também da Kingsmart, que também era um chaveiro, tá? Essa daqui eu coloquei rodas Hot Wheels, são rodas maiorzinhas aí, Hot Wheels, e pintei o interior dela de vermelho, tá? Para dar uma realçada aí no interior, tá? Miniatura também sensacional, não tem muito o que falar dessas miniaturas Kingsmart, tá? Elas estão sensacionais. Mesmo sendo chaveiros, elas estão muito legais, tá? Esse terceiro e último Kingsmart que eu tenho aqui é um vermelho, tá? Que eu customizei, né? Eu coloquei nele aí a. Eu rebaixei ele. Deixa eu mostrar para vocês aqui ele no canto. Deixa eu pegar a câmera agora. Ó, ele tá rebaixado, esse Fusca. Eu rebaixei ele, tá? Tá bem, bem bacana e tá bem baixo também, ó, se você for reparar, tá andando normal também. No caso, as rodas dele são rodas Hot Wheels. São rodas também da Hot Wheels, tá? No caso, esse daqui eu rebaixei usando o Durepoxy mesmo para poder fixar os eixos na altura que eu queria, né? E ficou também muito bacana, nem tem muito que explicar desse Fusca não, né? Vamos então para o nosso próximo Fusca, que é esse Fusca aqui. Deixa eu arrastar um pouco a câmera para cá. Que é esse Fusca azul, tá? Que tá numa escala um pouco diferente dos demais, tá? Se você reparar aqui, ó, ele está um pouco maior do que os outros, tá? Porque esse Fusca aqui, ele tá na escala 1 por 60, tá? Que é a escala que a UL trabalha, tá? Então esse é um Fusca, deixa a câmera focar. Esse é um Fusca da UL, tá? É um Volkswagen Beetle da UL, tá? Esse aqui ele já vinha, a traseira dele já vinha com as lanternas triangulares, tá? Então ele já é um exemplar do meio para frente da década de 70, tá? Já é um exemplar do fim da década de 70. Né? Aqui a parte dianteira dele ele vinha com os piscas também nos paralamas e vinha com essa tampa dianteira aqui mais saliente, né? Que é um detalhe aí de Fuscas importados, tá? Que não eram Fuscas nacionais, tá? O outro Fusca que eu vou mostrar para vocês é esse rosinha aqui, Fusca da UL também, tá? Esse aqui já é o Volkswagen Käfer Beetle, tá? É
É o Kaffer Beetle, é um Fusca conversível, tá? Acho muito bonito esses modelos conversíveis, tá? Esse aqui ainda eu rebaixei ele um pouquinho, tá? Ele tá um pouco mais baixo aí do que era, tá? Eu fiz uma troca de rodas, coloquei rodas Maisto nele. Esse aqui já é um Fusca, acho que do início dos anos 80, porque ele já vinha com essa lanterna traseira maior, tá? Então ele já é do início aí dos anos 80, né? Esse Fusca conversível, tá? É um Fusca também bem bacana, bem legal. É, vale a pena vocês terem na coleção de vocês. Outro Fusca que é um dos pupilos aqui da minha coleção é esse Fusca da Maisto Fresh Metal, tá? É, esse Fusca aqui também, ele já é já do inicinho aí da década de 80, tá? Porque ele já vinha com essa lanterna traseira maior zona, tá? E esse aqui eu ainda rebaixei também ele, coloquei pneus de borracha, tá? E pus também interior, tá? Que essa miniatura não vinha com interior, eu coloquei interior nela, tá? Coloquei aqui um outro vidro, né? Os faróis dianteiros também são peças que você encontra em qualquer loja de armarinhos, tá? São peças aí para decorar vestido, para decorar roupa, tá? Que eu coloquei aqui para dar um ar de mais realismo para esse Fusca, tá? E é um Fusca muito bacana, também está na escala aí 1 por 60, tá? Ele é ligeiramente maior aí do que os outros, tá? Terminando aqui os 1 por 60, vamos passar de novo aqui para os 1 por 64, tá? Então a gente tem aqui esse exemplar que é um Fusca 1946, tá? Da Greenlight, que é realmente uma miniatura top. É uma miniatura realmente muito bonita, muito legal essa miniatura. É um Fusca 46 aí, um dos primeiros Fusca fabricados, tá? Esse aqui ele ainda abre o porta-malas aqui na frente, tá? Esse aqui abre também aqui o capô, como vocês podem ver, tá? Não abre muito, mas abre, tá? Esses capôs desses Fuscas Premium. Não é muito bom vocês forçarem para abrir, não, tá? Esse outro Fusca é um Fusca 1953, né? Acho que aqui o 53 já está denunciando, né? E é um Fusca split window, né? Com a janela dupla traseira, tá? E esse aqui ainda vinha com o teto ragtop, tá? Que é esse teto panorâmico, tá? Que os Fuscas mais antigos tinham, tá? Esse aqui também é da Greenlight, tá? E ele abre aí o porta-malas, tá? E abre também aqui o capô traseiro, tá? Esse aqui ainda dá para ver um pouquinho o motor ali, tá? Mas é um Fusca também bem bacana, bem legal mesmo, tá? Terceiro exemplar aqui da Greenlight é este Fusca amarelo, tá? É um Fusca modelo 67 da Greenlight. Esse aqui não abre nada, tá? Não abre porta-malas, não abre capô, tá? É um Fusca 67. Já vinha também com os piscas no para-lama, tá? E é uma miniatura também que tá bem bacana, bem legal de detalhes, tá? E agora nós vamos para os dois últimos Fuscas que são aí vamos dizer assim, a cerejinha do bolo desse vídeo. São esses dois últimos Fuscas, tá? Este é um Fusca 56, da M2, tá? É uma miniatura muito bem detalhada. Ela também vem com o teto ragtop, que é esse teto panorâmico, tá? No caso, essa daqui já vinha com o para-brisa traseiro oval, tá? E essa vinha também saia e blusa, né? Que vinha essa cor que eu particularmente gostei bastante quando eu vi essa miniatura. Eu gostei dessa segunda cor colocada aqui na porta, tá? Farol dessa miniatura dianteiro é um farol amarelo, que é um acessório de época. Quem é mais velho aí vai lembrar que antigamente as pessoas gostavam de colocar farol amarelo nos carros, tá? É uma miniatura que abre o porta-malas. Ó,
Abre também o porta-malas, tá? Essa miniatura tem o vídeo dela completo aqui no canal. Foi a miniatura que eu montei, tá? Que era aquele kit de montar da M2. Acho que é o último vídeo. Corre lá, se você quiser ver. Esse aqui também abre o capô, tá? Para ver aí o motor, tá? Bem legal esse Fusca 56. Eu gostei muito do jogo de cores dessa miniatura. Coloquei nele as rodas clássicas, tá? Porque é realmente um Fusca muito bonito, tá? Uma miniatura muito bonita mesmo, esse Fusca 56, tá? E o último Fusca é este Fusca, tá? Também da M2, tá? Que é um modelo 67. Esse aqui já é um 67 que já veio com o quebra-vento, como vocês podem observar, tá? Veio também com os piscas nos paralamas, né? Como todos os 67 vinham. Né? E aqui atrás, na tampa traseira, ele vinha escrito VW 1300, tá? Na tampa traseira aqui do capô, tá? Ele abre também o capô. Abre o capô ali, vocês conseguem ver um pouco do motor. E abre também aqui a tampa do porta-malas. Abre também aqui o porta-malas, tá? Tá meio escuro, vocês não vão conseguir ver, mas ele abre aqui o porta-malas, tá? Esse daqui tem um teto solar mais simples, tá? Não é aquele teto ragtop, não é aquele teto panorâmico, tá? É um teto solar mais simples, tá? Esse aqui eu fiz também uma troca de rodas, ele vinha com umas rodas pretas bem clássicas, eu troquei, coloquei essas rodas mais esportivas, que achei que ficava com visual mais legal essa miniatura. E tá aí, pessoal. Esse foi o nosso vídeo aí, de eu mostrando todos os Fuscas aí da minha coleção particular. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E é isso aí, pessoal. Ajudem o canal a decolar, tá? Explodam o dedo no like. Sigam nossa página no Insta e se inscrevam no nosso canal. Tchau!